A Associação dos Deficientes Físicos de Alagoas, a ADEFAL, realiza atividades com estudantes para comemorar a Semana da Criança. As atividades fazem parte do projeto Respeitando as Diferenças. Durante esta semana, uma equipe da Associação dos Deficientes Físicos de Alagoas visita as escolas da rede pública e particular de Maceió com atividades lúdicas, como teatro de fantoches, para conscientizar as crianças e adolescentes sobre a inclusão social de pessoas com algum tipo de deficiência e, assim, acabar com o preconceito. De acordo com dados da ADEFAL, aqui em Alagoas existem cerca de 450 mil pessoas com deficiências físicas ou mentais. O objetivo é justamente esse, que a gente possa formar uma sociedade mais inclusiva e menos preconceituosa. E se a gente trabalhar a formação das crianças e dos jovens, com certeza teremos um futuro melhor. A gente traz informações sobre deficiência, sobre prevenção, sobre a questão da violência urbana e de trânsito. E a interação com eles é muito boa. São perguntas assim espontâneas, são perguntas sinceras. E a gente vê realmente a preocupação e a vontade de querer ajudar e de saber mais. Eles hoje se dispuseram a ser soldados contra a discriminação e contra o preconceito. E é tão gostoso que a gente ouve isso dele de uma forma espontânea, né? A gente acredita no futuro melhor. Depois de uma aula diferente, essas crianças mostram o que aprenderam. A respeitar, ajudar os deficientes. Aprender que é ajudar o deficiente. Aprender a respeitar mais as pessoas, não ter discriminação racial. Porque é discriminação racial, da cadeia, prisão. E é muito feio.